Boa tarde, pessoal. Paz seja convosco. Sejam muito bem-vindos ao nosso treinamento de hoje, um momento que nós estaremos todos juntos aqui para aprendermos um pouco mais, para termos um pouco mais de comunhão, um tempo especial de Deus para nossas vidas. Quero desde já agradecer a todos que já estão chegando aqui na nossa sala e dizer que o nosso culto está ao vivo aí pelo YouTube, né? IEQ Itaim Paulista, e você também pode nos acompanhar pelas nossas redes sociais, pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram. Aliás, se inscreva em nossos canais e compartilhe pelo menos aí com mais 5 pessoas, tá bom? Uma grande honra, e eu tenho certeza que esse é um dia muito especial que Deus preparou para todos nós. Eu queria dar início nesse trabalho, primeiramente, agradecendo a Deus por tudo aquilo que Ele tem feito por nós. Vamos estar orando nesse momento. Se você quiser, você pode ligar a sua televisão também e você pode assistir ao vivo aí o nosso treinamento de hoje. Só peço que você deixe sua televisão um pouquinho baixinha, se você estiver na sala, junto comigo aqui no Zoom, ok? Aqueles que estão na sala do Zoom, deixa bem baixinha a sua televisão para não dar reverberação. E os demais que estiverem assistindo no YouTube, sejam muito bem-vindos. Vamos então agora orar e agradecer a Deus por esse tempo precioso que Deus nos concede na presença dele. Oremos então. Pai, nós queremos te agradecer, nós queremos te bendizer por esta tarde, por este dia. Esse é o dia que o Senhor criou. Nós queremos nos alegrar nesse dia e nos regozijarmos. Queremos, Pai, que o Senhor abençoe cada um de nós que estamos aqui, aqueles que estão entrando, aqueles que estão conosco ao vivo, por esse nosso canal aqui no YouTube. Que o Senhor possa trazer, Senhor, uma palavra fresca, uma palavra de revelação, uma palavra de encorajamento. Que o Senhor venha abençoar de uma maneira poderosa. É o que eu te peço em nome de Jesus. Que quando nós findarmos esse trabalho, nós possamos ter saído deste nosso encontro, deste nosso congresso virtual, muito mais fortalecidos do que nós estamos entrando agora. Muito obrigado, Pai, em nome de Jesus. Graças a Deus. Já está conosco aqui Pastor Itamar, o nosso líder aí no Brasil, nosso coordenador nacional. Seja muito bem-vindo, Pastor Itamar, meu amigo, companheiro de viagem. Dê a sua palavra de saudação aos nossos irmãos que já estão aqui na nossa sala de bate-papo e também ao vivo aí pelo YouTube. Com você. Boa tarde a todos, paz seja convosco. Prazer, uma honra estar com vocês de novo aí. Que Deus possa abençoar esse tempo. Deus abençoe cada um dos pastores que estão aí via Zoom, os nossos irmãos que vão nos acompanhar aí pelo YouTube. Pastor Marcos, que seja um tempo abençoado aí. Eu creio que Deus tem usado muito você nesse tempo, nesse momento aí, e é Deus quem abriu essas portas aí. Que Deus possa te dar graça para você ir nos conduzindo nesse tempo de mentoria com esses homens de Deus que a gente está tendo a oportunidade de receber aí. Deus abençoe cada um dos irmãos que estão ingressando com a gente aí. Ok, Pastor Itamar, eu quero agradecer a Deus pela amizade que nós temos. Eu e o Pastor Itamar já estivemos ali em Moçambique, acho que duas ou três vezes, não me lembro agora, acho que duas ou três. E Moçambique não é mole não, né? Fazer missões em Moçambique não é fácil não, né, Pastor Itamar? Não, é bom nos Estados Unidos. Na Europa. É verdade. Eu quero dizer que para nós foi uma grande experiência. Pastor Luiz também está conosco, esse grande servo de Deus, meu amigo, Pastor Luiz Ferreira, né, Pastor Itamar? Ele sempre está conosco aí, é um dos grandes precursores aí do Trilho do Crescimento. Nós aprendemos muito com a vida do Pastor Luiz e eu gostaria que o pastor também desse uma saudação aí. E depois nós vamos dar continuidade. Pastor Luiz.
Amém. Paz seja convosco. Essas histórias são muito boas, cara. Eu fiquei aqui imaginando. É a hora que você olhou aquele pedaço de carne lá e ficou todo feliz assim. Como que. Oh, meu Deus. Mas que bom a gente estar junto novamente. Pastor Itamar, um abraço. E todos os outros que eu fui olhando aqui, que está aí de São Paulo e mais alguns amigos, a gente fica com saudade, né? Mas é a única maneira e a única forma que nós temos hoje de nos comunicarmos. Um prazer estar junto com vocês. Pastor Marcos Soares, tu é demais, mano. Que Deus abençoe você também por causa da cura que você recebeu aí do coronavírus, né? Tá por aqui, Deus é maravilhoso. eu ia mostrar aqui. Ó, eu quero mostrar para vocês. Daqui a pouquinho eu vou até pedir para uma outra pessoa também orar. Esse aqui é o meu resultado do exame do laboratório NASA, né? Que a gente faz por amostragem de saliva e dando positivo. Mas graças a Deus, isso há 10 dias atrás, e eu já estou imunizado, curado. Para a honra e glória do Senhor, dei testemunho hoje de manhã, no nosso culto do treinamento aqui de pastoreio de pastores, e eu fiquei muito emocionado, porque a pessoa que falou, Deus falou muito comigo, e eu tive a oportunidade de testemunhar lá. Então, glória a Deus, né, Pastor Luiz? Passamos por mais uma. Opa, verdade, verdade. Pastor Luiz também é o nosso grande amigo de viagem, Honduras. São Salvador, El Salvador, né? Tivemos ali na igreja de Elim e também na igreja do pastor Misael. Aliás, nós estamos aguardando o pastor Misael, não estamos conseguindo a conexão com ele, estamos aguardando aí, mas vai ser uma grande bênção. Deus está no controle de todas as coisas, amém? Bom, antes da gente então dar início aí com louvor, queria que uma pessoa muito especial que segunda-feira, Pastor Luiz, Pastor Itamar e demais pastores aqui, Pastora Sônia, essa pessoa vai fazer 35 anos que ela ganhou o maior presente de Deus, que foi ter se casado comigo, minha esposa, Pastora Nivalda. Ai, gente, esse é o meu marido, tá vendo só? 35 anos estamos fazendo, vamos fazer segunda-feira de casamento, de aliança, de bênção, de relacionamento. Nós temos um filho lindo, graças a Deus, que está aí ajudando o pai em todo esse trabalho aí que está acontecendo, nos ajuda no ministério, uma família linda, graças a Deus, e é um prazer realmente estarmos juntos aí fazendo a obra do Senhor. Amém? Um beijo para você, um beijo virtual, minha esposa. Deus abençoe. Vamos ouvir um louvor para a glória do Senhor. Nada vai me separar do amor de Deus. Vamos lá. Nada vai me separar do amor de Deus. Pensei em quem tem crido. Ele é fiel.
fica firme. Confia no Senhor. Ele tem promessa para a nossa vida. Seguros nessa promessa, é que nós caminhamos acreditando que, ó, tu fazes e tudo coopere para o meu bem. Tu fazes e tudo coopere para o meu bem. Tu fazes e tudo coopere. A Deus, já estamos aí com quase 200 pessoas já no canal do YouTube. Se você ainda não entrou, não se inscreveu, se inscreva, entre, convide seus amigos, convide seus parentes, convide sua sogra. Olha, faz um convite para tua sogra para estar presente aqui, porque Deus vai abençoar grandiosamente o nosso trabalho de hoje. Pastor Itamar, nosso líder nacional aí de células, você gostaria de dar uma palavra para os coordenadores, algum direcionamento? Você tem algum direcionamento para nós? Porque aqui nós temos vários líderes de distrito aqui de São Paulo. Tem o pastor Carlos, pastora Sônia, tem o pastor Fernando. Nós temos aí, ó, pastor Legário, pastora Gislene, pastor, cadê o pastor? Pastor Sandro. Tem muita gente aqui, Milton, tem pastor Márcio, tem um monte de gente aí, todo mundo aí, pastor Matheus Rubia, meu amigo, está aí também, são todos coordenadores aí, gente que linha de frente aqui de São Paulo, e nós estamos aí à sua disposição, se você quiser já deixar alguma recomendação para nós, algum direcionamento, e falar um pouquinho de como é que está as células a nível do Brasil, né? Enfim, estamos aí à sua disposição. Amém. Pastor, o que a gente tem visto nesse período aqui são as células que estão funcionando mais, aí são as células familiares mesmo, devido à pandemia e à reclusão que aconteceu aí. Então, de ponta a ponta, eu tenho feito contato com alguns coordenadores estaduais, e as células familiares, elas têm funcionado muito a nível de Brasil e têm até multiplicado muito a liderança. Hoje pela manhã, eu estive vendo, não sei quantos tiveram a oportunidade de assistir aí, eu sei que havia o pastoreio, mas tinha também algumas palestras do DNA Brasil. E as palestras do DNA de hoje de manhã, gente, fantástica. Até depois eu vou colocar à disposição no grupo dos coordenadores nacional aí, dentro das anotações, vou colocar porque os coordenadores podem distribuir para os seus estados, porque ficou os esboços de todas as mensagens, e todas elas muito direcionadas, pastor Marcos, todas muito, muito atualizadas para um contexto do que a gente está vivendo. Mas os grupos pequenos, eles estão se multiplicando de uma maneira fantástica mesmo nesse período. Tem funcionado. E uma das pautas do DNA hoje pela manhã foi a formação de líderes nesse tempo. Porque a gente está tão preocupado com os cultos, com a manutenção do povo, que alguns têm perdido o foco principal, que é formar líderes. Então, esse momento, a gente tem visto que aqueles que estão aproveitando a oportunidade, eles têm conseguido fazer essa formação e essa multiplicação devido às células familiares.
Mas eu vou colocar depois, pastor Marcos, à disposição para vocês ali, porque vem os esboços bem mastigados, até porque aí dá para todo mundo usar na sua região, no seu distrito aí. É, tem pelo menos ali 5 esboços das mensagens que foram pregadas pela manhã, mas eu acredito que além de usar o esboço, acompanharem também, verem esses vídeos lá dessas pregações da manhã aí, que foi muito bom, foi muito bom. Então, eu vou passar para vocês, hoje ainda eu passo, pastor, ali para os coordenadores nacionais, e aí então vocês já podem encaminhar para todos os distritos aí. Eu acho que vale muito a pena parar um pouquinho e assistir ali. Obrigado, pastor Itamar. Olha, nosso coordenador aí deu uma palavra muito importante, né, pastor Luiz, demais pastores aí, porque o pastor, ele acaba se doando muito, né, e muitas vezes até se cobrando muito. E muitas vezes a gente precisa também ser pastoreado. E esse pastoreio de pastores tem sido uma bênção. E eu confesso para vocês que durante esses 20, 22 dias, né, agora, os 15 primeiros dias que eu estava com o Covid, eu passei muito mal, assim, teve dias que uma angústia muito grande, porque eu estava isolado. Imagina isso, pastor Itamar, pastor Luiz, demais colegas aí, pastores, coordenadores, eu estava isolado no meu quarto, dentro da minha casa, né, e eu vendo minha família almoçando lá embaixo, rindo, sorrindo, brincando, e eu lá praticamente 24 horas por dia, né, vários dias, e ali bateu uma angústia, uma tristeza, e eu comecei a falar com Deus, e aí Deus enviou um superintendente que ligou para mim. Olha só, uma vez eu fui visitar ele, ele fez uma cirurgia no coração, pôs um marca-passo, eu fui visitar ele, é bem longe, fui visitar ele, Deus colocou no meu coração, fui lá ver ele. E nesse dia ele ligou para mim e falou: pastor Marcos, eu estou te ligando, meu amigo, porque eu senti de ligar para você, você está bem? Até então ninguém sabia do meu caso, eu não tinha comentado com ninguém. E eu falei: olha, pastor, eu estou me recuperando. Ele: mas o que você tem? Eu expliquei para ele. Ele falou: pastor, Deus mandou eu ligar para você. Naquela hora, irmãos, eu me senti acolhido nos braços de Deus, ele orou por mim. E Deus ali me confortou de uma maneira tremenda. Eu sabendo que tinha muita gente orando por mim, a igreja. Então, pastor Itamar e demais colegas, todos nós precisamos de um abraço. Precisamos, né, de um colo, precisamos de alguém que nos ouça, alguém que chore conosco, alguém que nos abençoe, nos abençoe. Então, pastor Itamar está aqui agora representando aí o nosso Conselho Nacional como coordenador nacional, né? Estamos aguardando mais pessoas entrarem aí, mas eu queria que nós ouvíssemos uma música que diz Águas que Saram. Eu não sei se você tem aí perto de você um copo d'água, uma garrafa, não sei, um garrafão, sei lá, 2 litros d'água. Eu queria que você pegasse um pouco de água, se você tiver fácil aí, coloque perto de você, porque nós vamos ouvir essa canção. Depois dessa canção, eu vou pedir para o nosso coordenador aqui do Distrito 2, Pastor Matheus Rúbia, você vai estar orando por nós, mas você vai fazer uma oração por todos nós aqui, por todos que estão nos assistindo. Porque tem muita gente nos assistindo, agora já deve ter passado de 200 aparelhos ligados aí. Imagine quantas pessoas não estão nos assistindo, né? Daqui a pouquinho eu vou ter um número correto aí. Então, vamos ouvir essa canção, e enquanto vai cantando essa canção, vai derramando o seu coração e deixa Deus curar você, deixa Deus colocar as mãos dele sobre a tua vida. Vamos ouvir Águas que Saram. Deixa essas águas invadirem a sua vida. Águas que curam, que limpam, que restauram. Águas que curam, que saram, venham.
vai aonde a medicina não cura e leve embora. Graças a Deus. Pastor Mateus, é com você aí a palavra, meu querido. Pode orar. Pastor Mateus está com o som dele. Deixa eu abrir teu som, pastor. Abre teu som aí, pastor. Está fechado o teu áudio. Isso. Glória a Deus. Vamos orar, vamos entrar diante da presença do Senhor, em nome de Jesus. Pai, na tua presença nós entramos nessa tarde, juntamente, Senhor Jesus, nessa conferência, com nosso líder, pastor Itamar, com nosso líder, nosso querido amigo, coordenador estadual, Senhor pastor Marcos Soares, todos os coordenadores, todas as pessoas que estão ao vivo conosco nesse momento, as famílias aqui representadas,
conectada nesse momento ao vivo, nesse link. Senhor, nós entramos diante da Tua presença, porque a Tua presença, Senhor, nos limpa, a Tua presença nos cura, a Tua presença nos renova. E é diante dessa Tua presença que nós estamos nesse momento, levantando um clamor juntamente com os Teus servos, Senhor, nesse momento para a nossa nação, para a nossa igreja, para o nosso presidente, pastor Mário de Oliveira, para a nossa pastora Bianca, para o presidente do estado, pastor Toninho, para o pastor Itamar, Senhor, nosso coordenador nacional, para o pastor Marcos Soares, Senhor, nosso coordenador estadual, para todos os coordenadores do Brasil, pastor Luiz Lamém, lá de Belo Horizonte. Pai, nós clamamos ao Senhor nesse momento. Tu és o nosso Jeová Rafá, o Senhor que cura, meu Deus, o Senhor que transforma, o Senhor que nos renova. Senhor, renova nossas forças, abençoa, Senhor, nesse momento tão difícil que nós estamos passando, mas podemos sentir a Tua graça, podemos sentir, Senhor, o toque do Senhor, a bondade, a misericórdia do Senhor sobre as nossas vidas. Senhor, nos dê a graça e nos abençoa, e que esse copo d'água, Senhor, seja um ato profético, as águas que limpam, que curam e que renovam as nossas vidas, que seja um fortalecimento para as nossas vidas, em um nome de Jesus, nós pedimos e te agradecemos, amém e amém, pastor Marcos. Obrigado, pastor Mateus, meu amigo, Deus abençoe, queridos, vamos tomar nossa água agora aí, ó. Graças a Deus, sabe de uma coisa? A Igreja Quadrangular é uma igreja abençoada. Que igreja que nós temos, hein? Todo dia eu estou pregando pastor Itamar, pastor Luiz, demais pastores, coordenadores. Todo dia eu estou pregando nas minhas células familiares. Eu estou dirigindo 191 células todo dia. E todo dia a gente faz a oração com o copo d'água. E o que eu tenho visto de gente sendo curada, gente sendo restaurada, as famílias, nas células. Então essa é a grande oportunidade que nós temos, né? Eu costumo dizer que nós que trabalhamos com células, não sentimos muito não com essa pandemia. Por quê? Porque nós já trabalhávamos com células. E hoje as famílias estão todas reclusas dentro das suas casas e nós estamos fazendo como o pastor aqui nos orientou, nosso coordenador, células familiares. Todo dia eu estou pregando para eles às 8 horas da noite e todo dia nós estamos fazendo esse mentoreamento, trazendo uma palavra de fortalecimento para os nossos irmãos e para os nossos líderes de células. E também depois os nossos líderes vêm e fazem uma outra reunião menor de 20 minutos, abençoando, vendo como é que está a família. Isso tem sido uma grande bênção. Olha só, recebi aqui agora um recadinho aqui do pastor Legário, né? Que o pastor Misael se confundiu no horário. Porque, na verdade, lá agora é 1 hora da tarde, são 3 horas para trás, né? Ou melhor, 1:30. Mas que ele vai entrar, nós estamos aí aguardando. Está entrando já, né? Pastor Misael está entrando. Enquanto isso aí, eu queria aproveitar esse momento. Sabe que o nosso canal, esse canal, ele vai, tem pessoas nos Estados Unidos, tem pessoas na Europa, em Portugal, tem gente que tá, então vamos fazer uma oração? Eu vou fazer uma oração por essas pessoas aí, tem muita gente nos assistindo no Brasil e fora do Brasil, então queria que vocês pudessem firmar a sua oração aí, seu pensamento aí, junto comigo. Nós vamos fazer uma oração aí pelas pessoas que estão nos assistindo, não só dentro de São Paulo, fora de São Paulo. Eu já sei que tem gente em São Paulo, aqui pela capital, pelo interior, enfim, várias pessoas que estão aí, peraí, deixa eu ver aqui, que estão nos assistindo. Ah, opa! Opa, opa! Chique. Agora tá. Fechem os seus áudios aí, meus irmãos.
ativar todos. Ok, pronto, fechado. Então, vamos fazer uma oração pelas pessoas que estão não somente no Brasil, fora do Brasil. Pai, eu te agradeço em nome de Jesus. Father, I thank you in Jesus' name. Obrigado, Senhor, por esse tempo que nós estamos todos juntos aqui. Thank you, Jesus, because we are all together now. Obrigado, Senhor, pelas pessoas que estão nos assistindo no Brasil e fora do Brasil. Lord, we thank you for all those who are watching us here in Brazil and outside Brazil. Eu peço, Pai, que o Senhor alcance também todas as pessoas de língua estrangeira. Jesus, I ask you to reach all people who speak foreign languages. Que hoje nesse nosso treinamento, and today in our training, o Senhor possa nos abençoar de uma maneira extraordinária. We ask you, Lord, to bless us in an extraordinary way. Nós queremos te agradecer pela liberdade que nós temos. We would like to thank you for the freedom we have. A liberdade que o nosso presidente nacional, pastor Mário de Oliveira, nos dá. The freedom our national president, our national leader has given us. Ele nos dá a liberdade para podermos fazer a tua obra. Pastor Mário de Oliveira has given us freedom to do our job. Obrigado pelo nosso presidente do estado, pastor Antônio. Thank you, Jesus, for our state president from São Paulo. Pelo apoio que ele nos dá, Senhor. We thank you for all the support he has given us. Obrigado, Senhor, porque nós podemos alcançar hoje centenas e milhares de pessoas. Thank you, Jesus, because we are able to reach thousands of people. E aonde esse nosso treinamento estiver chegando nessa tarde. And we ask that whatever our training is reaching is getting now. Que haja cura. We ask you for healing. Que haja fortalecimento. We ask you for strengthness. Que haja ânimo dobrado sobre as pessoas. We ask you that people can get happier and better. Que o teu Espírito Santo possa nos transformar nessa tarde. We ask you that Holy Ghost can change us this afternoon. Transformar as nossas mentes. We hope that Holy Ghost can change our minds. Transformar nossos corações. May He change our hearts. Senhor, abençoe nossos líderes de células. Lord, please bless our cell leaders. Não somente os nossos líderes locais. Not only our local leaders. Mas nossos líderes regionais. But also our regional nossos leaders. Nossos líderes distritais. Our distrital leaders. Nossos líderes nos estados. Our state leaders. E em nome do nosso coordenador, pastor Itamar. And in the name of our coordinator, Pastor Itamar. Nós pedimos, Senhor, a tua bênção. We ask you, Lord, your blessing. Que essas células que estão funcionando. We ask you that those cells which are working. Através das mídias. Through the media. Das redes sociais. Through the social media. Pessoas sejam fortalecidas. May people get strong. Cheias da tua graça. Full of your grace. Cheias da tua unção. Full of your anointing. Então nós abençoamos agora. So we bless now. Nossos irmãos. Our brothers and em sisters. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Não somente no Brasil. Not only Brazil. Mas em todo o mundo. But all over the world. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Tá feito. Amém. Vamos cantar então só mais uma canção e vamos já ver se o pastor está conosco aqui para que nós possamos dar continuidade ao nosso trabalho. Mais uma canção. Vamos lá. Lançando a rede, é tempo de pescaria. Lance a rede. Eu tô vendo. O mar está esperando por você. Vinde a mim, que eu vos farei pescadores. Vinde a mim, que irão em meu nome. Vinde a mim. Eu vos farei pescadores. Vinde a mim, que irão em meu nome. Lança a rede nesse mar para almas alcançar. Vinde a mim, que eu vos farei pescadores. De homens pescadores, de almas pescadores.
pescadores, vinde a mim, que irão em meu nome lançar rede nesse mar para almas alcançar. Vinde a mim, que eu vos farei pescadores de homens, pescadores de almas, pescadores de homens, pescadores de almas. Sobre minha palavra lance a rede ao mar, e precisarás de ajuda pra puxar. Sobre minha palavra lance a rede ao mar, e precisarás de ajuda pra puxar. Sobre minha palavra lance a rede ao mar, e precisarás de ajuda pra puxar. Graças a Deus, pescadores de homens, está conosco já o pastor Misael de Honduras. Buenas tardes, pastor Misael, bem-vindo. Deus lhe bendiga, a palavra está contigo para falar para todo o povo brasileiro. Um prazer cumprimentar-lhe, que Deus abençoe a sua vida. Um prazer muito grande para mim. Hoje, quero falar sobre o Espírito Santo e o ministério de Jesus. De quem estilou de Jesus? Como buscamos no trabalho das células o poder do Espírito Santo, a manifestação poderosa de Deus na nossa vida? Jesus tinha a natureza divina, mas também tinha a natureza humana. E ainda sendo como era, anelava, queria a comunhão com o Pai. Foram as coisas que o distinguiram. Houve duas coisas para mim que fizeram grande o ministério de Cristo, falando do seu ministério terrenal. Em primeiro lugar, a vida íntima de Jesus, e segundo, a compaixão que tinha pelas almas. E disso precisamente vamos falar nessa tarde. Ambas são fundamentais no desenvolvimento do trabalho das células, na conquista das almas, no impacto que podemos provocar na sociedade. Vamos falar, em primeiro lugar, da vida íntima de Jesus. A oração de Jesus. As grandes visões e manifestações foram antecedidas por essa relação íntima com o Pai. Salmo 25,14 diz: a comunhão íntima de Jeová é com aqueles que o temem, e a eles fará conhecer seu pacto. E dessa comunhão íntima do Senhor
É com os homens que têm temor e respeito de Deus. O temor ao Senhor é o manancial de vida para nos separar dos laços de pecado e da morte. Mas vamos ver isso nessa oportunidade. O que fez Jesus ser forte? Quais foram as razões das grandes vitórias da vida do ministério terrenal de Jesus? O livro de Lucas, capítulo 5, do verso 15 e 16, diz: e sua fama se difundiu cada vez mais, e grandes multidões se congregaram para ouvir-lhe e serem curadas das suas enfermidades. Mas com frequência, ele se retirava para lugares solitários e orava. Não tinha rádio, televisão, não havia redes sociais, mas as multidões se congregavam para ouvir-lhe, porque as suas palavras estavam carregadas de vida. Também as pessoas vieram para serem curadas das suas enfermidades. Mas o final do texto é formoso: com frequência. Isso mostra que continuamente Jesus se retirava aos lugares solitários para orar. As multidões que se congregavam para ouvir-lhe, para serem curadas das suas enfermidades, Jesus estava sendo assediado pela expectativa e pela necessidade das multidões. Ao Senhor Jesus, ele nunca se agradou do populismo, ele não era um líder popular. Não era sua meta ser um curador, um curandeiro vaidoso. Nunca foi. Por isso, Jesus se esforçava para se apartar, para se distanciar, para lugares desertos, para estar só, em íntima comunhão com o Pai, para poder orar, para buscar o equilíbrio e a sua real missão e a demanda desesperada das pessoas que tinham profundas necessidades. Não há dúvidas que a vida de oração de Jesus impactou a vida dos seus discípulos. Lucas 11:1 diz: aconteceu que Jesus estava orando num lugar, e quando terminou, um dos seus discípulos lhe disse: Senhor, ensina-nos a orar, como também João ensinou aos seus discípulos. O viram de joelhos, derramando lágrimas continuamente na presença de Deus. Os discípulos estavam dizendo a Jesus: nos ensine a ter esse tipo de comunhão que tu tens com o Pai. Escrevi um pensamento formoso que tem que ver com isso, que diz: a oração é um reconhecimento real da nossa dependência absoluta de Deus em tudo. A falta de oração é uma declaração de independência da soberania de Deus. Não podemos ser independentes da soberania de Deus, pois de Deus necessitamos e necessitaremos sempre. Lucas 6, versículo 12 e 13. Nesses dias ele foi ao monte para orar e passou toda a noite em oração a Deus. Em tempos de quarentena provocados por este vírus, se torna necessário
que estabelecemos um altar de Deus e derramemos a nossa alma e que busquemos um encontro com Deus, um encontro pessoal com Cristo Jesus e com seu Santo Espírito. Quando se fez dia, depois de orar toda a noite, chamou aos seus discípulos e escolheu a 12 deles. A nomeação dos discípulos aconteceu no contexto da oração. Não podia haver margem de erro. Ele tinha orado toda a noite. Essa é uma constante no ministério de Cristo Jesus. Cada vez que ele teve que enfrentar fatos transcendentais, ele veio a buscar a comunhão com o Pai, a direção do Pai. Lucas é o único evangelista que conta com precisão que houve uma vigília de oração. Toda noite. A noite que nós gastamos em outras coisas, Jesus dedicou essa noite para orar. Ao amanhecer, ele escolheu aos 12 e os comissionou como apóstolos para ir ao ministério. Lucas 28, 32, encontramos outra joia de ensinamento. E como 8 dias depois dessas palavras, Jesus tomou consigo a Pedro, a João e a Tiago e subiu ao monte para orar. E enquanto Jesus orava, a aparência do seu rosto se fez outra. E sua roupa se tornou branca e resplandecente. Ali Jesus foi transfigurado. Foi cheio de glória. O que estava fazendo Jesus? Orando. Quando ele foi transfigurado, ele estava orando. Que nível de oração tinha Jesus? Devia ser uma oração profunda. E foi cheio da glória de Deus, a sua aparência do rosto se fez outra. Sua roupa se tornou branca e tão branca como nenhum sabão pôde esbranquiçá-la sobre a face da terra. Essa foi a experiência que Moisés teve no Monte Sinai. Quando ele desceu, refletindo a glória de Deus e seu rosto e a sua pele. Em Êxodo 34, 28 ao 30, disse que Moisés esteve com o Senhor 40 dias e 40 noites. Não comeu pão, nem bebeu água, e escreveu as tábuas, as palavras do pacto, os 10 mandamentos. E aconteceu que, descendo Moisés do Monte Sinai, com as tábuas do testemunho nas suas mãos, ao descer do monte, não sabia Moisés que a pele do seu rosto resplandecia depois que falou com Deus. A glória de Deus estava sobre ele. É que isso acontece quando falamos com Deus. Quando falamos menos com os homens e falamos mais com Deus. Quando entregamos a nossa vida profundamente à oração, à busca sincera, nós derramamos em sua presença, acontece o que aconteceu com Moisés. A pele do seu rosto resplandecia depois que falou com Deus. E Arão e todos os seus filhos de Israel olharam para Moisés, e eis que a pele do seu rosto era resplandecente, e tiveram medo de aproximar-se dele. E no momento em que Cristo foi transfigurado, aparece a representação dos profetas e da lei, Moisés e Elias, e estão falando sobre a partida do Senhor Jesus Cristo. E Pedro disse: vamos fazer uma tenda de ramos aqui. Muitos questionam a Pedro por essa atitude.
Mas quem não ia querer estar debaixo da glória de Deus, como Pedro, Tiago e João, o grupo íntimo? Mas Jesus está dizendo a Pedro: é maravilhoso o tempo em que se pode estar na glória de Deus. Temos que descer à terra para fazer a obra de Deus e irmos adiante no trabalho do ministério. Em Marcos 1:35, Jesus se levantou muito cedo de manhã, sendo ainda muito escuro, e saiu, e se foi a um lugar deserto, e ali orava. Creio que a vitória do ministério de Cristo foi isso: sua comunhão com o Pai, sua íntima relação com o Pai. Era uma necessidade veemente para Jesus estar na sua presença. Mas um outro ponto mais sobre a comunhão íntima de Jesus, em Lucas 22, de 41 a 46, Jesus se afastou dos seus discípulos como um tiro de pedra e, se colocando de joelhos, orou dizendo: Pai, se queres, passa de mim esse cálice, mas que não seja feita a minha vontade, mas senão a tua. E ali lhe apareceu um anjo ao Senhor para fortalecê-lo. E os demais versículos diz: estando Jesus em agonia, orava mais Jesus intensamente, e o seu suor se tornou como gotas de sangue que caía sobre a terra. Lucas, como era um médico, fala muito intensamente sobre essa passagem. Por isso, o escritor de Hebreus o menciona claramente. Hebreus 5:17 diz: e Cristo, nos dias da sua carne, oferecendo rogos e súplicas, com grande clamor e lágrimas, ao que lhe podia livrar da morte, foi ouvido por causa do seu temor reverente. Que formoso! Com clamor e lágrimas, está falando desse acontecimento. Jesus agonizou orando. Agonizou orando. Orava e, estando em agonia, orava mais intensamente. E aqui há um fenômeno. Muitos escritores dizem que se romperam alguns vasos capilares, algumas glândulas sudorípedas se romperam por causa da tremenda pressão que havia naquele momento. Porque nesse momento se definia a salvação eterna da humanidade. Jesus está disposto a morrer, mas não queria morrer ali, no Getsêmani. Queria chegar no Calvário. Muitos escritores consideram que a grande vitória de Cristo sobre a humanidade se ganhou, se alcançou ali no Getsêmani. Ali ele foi quebrantado com clamor e lágrimas, suando gotas de sangue que caíam na terra, porque a sangue e o suor se combinaram e caíram na terra. Alguma vez nós oramos assim profundamente? Nós derramamos a nossa alma tão profundamente? Agora entendemos por que as multidões seguiam a Jesus. Agora entendemos por que dos milagres, das manifestações, da glória de Jesus, que Jesus viveu, sua vida íntima. E quando ele se levanta da oração, veio aos seus discípulos e os encontrou dormindo por causa da sua tristeza, da tristeza deles. E lhes disse: por que vocês estão dormindo? Levantem-se e orem para que não entreis em tentação. Por isso,
Quando amanhecia, e quando o sol se punha, os demônios se prostravam aos pés de Cristo e as enfermidades caíam como praga. Em segundo lugar, vamos ver como o Espírito Santo unge com poder a Jesus, equipando-o para o ministério. Em Mateus 3,16, Jesus chega para ser batizado por João Batista. Outro dos evangelhos dizem que Jesus estava orando quando o céu se abriu. Muitos judeus argumentam que os céus tinham estado fechados durante muitos anos, depois dos últimos profetas, mas que o céu se abre para Jesus. O que estava fazendo Jesus? Orando. É orando que os céus se abrem para nós. Os céus foram abertos para ele e foram colocados à sua disposição para que Jesus fizesse o que considerasse o que tinha que ser feito. Isso é formoso. Segundo, ele viu o Espírito de Deus que descia como pomba e vinha sobre ele, se pousou sobre ele. O Espírito Santo não havia repousado sobre nenhum homem na história da humanidade, por causa do pecado. O Espírito Santo veio e, em momentos, levantou profetas, reis, juízes. Sobrenaturalmente, o Espírito Santo veio sobre eles e os fez atuar de maneira sobrenatural, mas não repousou sobre eles por causa do pecado. Mas o Espírito Santo repousou sobre a vida de Jesus. E houve uma voz dos céus que dizia: "Esse é o meu Filho amado, em quem eu tenho prazer." O prazer ou complacência do Pai era a qualidade de vida de Jesus, o nível de obediência, de entrega, de submissão ao chamado, ao ministério. Estava comprometido a abster-se dos prazeres desse mundo para fazer somente a vontade de Deus. E isto é muito lindo. Essa unção do Espírito Santo tem como propósito equipar a Jesus oficialmente para a obra do ministério. Equipar, não se esqueça dessa palavra, equipar. Equipar significa prover alguém das coisas necessárias para o uso particular. Jesus foi equipado, ungido com poder, para desenvolver um ministério público sem precedentes. Foi cheio do poder do Espírito Santo, ainda que tinha a natureza divina. A palavra poder em grego é dunamis. Dunamis significa poder físico, habilidade, capacidade, poder, uma habilidade de abundante força. Significa intrepidez. Como necessitamos da intrepidez para a proclamação do Evangelho de Jesus? A intrepidez é audácia. Intrepidez, valentia, ânimo, atrevimento, esforço, bravura, ousadia e resolução.
Dunamis é poder para trabalhar com violência no reino de Deus, fazendo coisas extraordinárias que humanamente nunca seríamos capazes de fazer. Necessitamos do Dunamis de Deus. Mateus 11, versículo 12, diz que, desde os dias de João Batista até agora, o reino do céu sofre violência e os violentos o arrebatam. Dunamis significa também poder de influência. Essa influência que se requer no ministério. Esse nível de influência deve transcender nosso território, nossa cidade, nosso país. Deve transcender as fronteiras pátrias. Esta influência que vem por causa da presença do Espírito Santo de Deus. A fama de Jesus se estendeu. E Dunamis também é o poder de Deus que mora em nós para operar em milagres, em prodígios, em maravilhas e manifestações diversas. Também é um poder moral para ter excelência moral no meio de um mundo contaminado. Mas também, Dunamis é poder para produzir frutos. Para produzir frutos. E levar a igreja às células, à multiplicação. É o Espírito é a vida em nós. Não é a vida de emoções ou essas coisas, não. É uma vida centrada, cheia da presença e da glória de Deus, do Espírito de vida, do Espírito vivificante de Deus, que habita, que mora em nós. Efésios 1:19. E qual a sobreexcelente grandeza do seu poder para com nós, os que cremos, segundo a operação do poder de sua força, a qual operou em Cristo, ressuscitando dentre os mortos e sentando-lhe à direita nos lugares celestiais, acima de todo principado, poder e senhorio, e sobre todo o nome que se nomeia, não só nesse século, mas também no vindouro. E submeteu todas as coisas debaixo dos seus pés, e lhe deu como cabeça de todas as coisas a igreja, a qual é o seu corpo, a plenitude daquele que enche tudo em todos. Vejam, esse poder ele lhe deu a você, para que você flua, para que você tenha influência, para que você se mova nos dons do Espírito, no Espírito de poder, para que fluas debaixo da unção e da glória de Deus. Não é só depois que Jesus é equipado pelo Espírito Santo, que vemos na palavra que Jesus ensina, predica e que faz milagres. Veja que extraordinário é isso. É que quando o Espírito Santo está em você, você se converte num ministro competente, num empreendedor de grandes obras, num homem de negócios, numa pessoa dicionária, culta, inteligente, habilidosa. As habilidades vêm do Espírito de Deus. No livro de Êxodo, capítulo 35, versículo 31, há um belo ensinamento sobre os artífices do tabernáculo. Moisés disse aos filhos de Israel: olhai, Jeová nomeou a Bezalel. Bezalel significa debaixo da sombra de Deus. Era filho de Uri, de Ur, da tribo de Judá. E o encheu do Espírito de Deus. Olha que formoso! E o encheu do Espírito de Deus em sabedoria, em inteligência, em ciência,
e em toda a arte, para projetar desenhos, para trabalhar em ouro, prata e bronze, e em talha de pedra de engaste, e em obra de madeira, para trabalhar em obra e labor engenhosa, e colocou no seu coração para que pudesse ensinar. A Oliabe significa a tenda do pai. Ele era filho de Ahissamac, da tribo de Dan. E no versículo 35 diz que Deus os encheu de sabedoria do coração para que façam toda a obra de arte e de invenção e de bordado azul, de púrpura e de carmesim em linho fino e do tecelão para que façam toda a obra e inventem todo o desenho. É que para fazer os móveis do tabernáculo era necessário destreza, habilidade, genialidade e um espírito criativo. Por isso Deus os enche do seu espírito e lhes dá a sabedoria e inteligência. É o que Deus faz conosco. Para que possamos fazer um traje ou um vestido belo no Brasil e tocar no Brasil para a glória de Deus, temos que ser cheios do Espírito de Deus. E sermos dessa forma criativos, inteligentes, sábios, cheios da arte de Deus, para fazer uma obra engenhosa, genial. Eles fizeram de forma criativa o tabernáculo. E quando Moisés o viu, se impressionou e os abençoou. Declaro essa tarde que o poder sobrenatural de Deus venha sobre a tua vida. Deus te converte em um empreendedor. Como ministro de Deus, você vai crescer. A sua igreja vai crescer depois dessa pandemia. Você vai se multiplicar pela presença do Espírito de Deus sobre a sua vida. Deus está com você. E uma forte unção do Espírito de Deus inunda a sua vida. E quando essa unção de Deus está sobre você, os mudos falam, os surdos escutam, os paralíticos se levantam, os enfermos são curados. E você vai ver o poder e a manifestação grande de Deus no teu favor. Agora, em terceiro lugar, vejamos a pregação e a paixão de Jesus. A paixão é um fogo dentro do coração. O fogo do Espírito ardendo que não nos permite ficar calados, mas sim vivos, dinâmicos. Lucas 4,18. Jesus chega a Nazaré e entra na sinagoga, toma o livro do ministro e diz: "O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Deus me ha ungido para dar boas novas aos pobres, a curar os quebrantados de coração, aos que a vida golpeou na família, nos negócios, nas relações interpessoais, no amor. Me ungiu para dar liberdade aos cativos, às pessoas que estão na droga, no álcool, no sexo ilícito, no crime, na violência, a curar os cegos, tanto os físicos como os espirituais, a pôr em liberdade os cativos e oprimidos, aqueles que estão oprimidos, deprimidos, oprimidos pela bruxaria e a macumba, os espíritos de enfermidade e toda a força do mal no nome poderoso de Jesus." Em Atos 10:37, Lucas escreve maravilhosamente acerca de Jesus e enfoca na mensagem de Pedro na casa de Cornélio: "Vós sabeis o que se divulgou por toda a Judeia, começando da Galiléia, depois do batismo que pregou João, como Deus ungiu com o Espírito Santo e com poder a Jesus de Nazaré, e como esse andou fazendo bem e curando a todos os oprimidos do diabo,
porque Deus estava com ele. Escute isso. Primeiro, Jesus é ungido pelo Espírito Santo. E logo andou fazendo bem e curando a todos os oprimidos pelo diabo. A razão é porque Deus estava com ele. A segurança de ter a presença de Cristo e a unção do Espírito Santo sobre nossas cabeças. Eu declaro nesta hora que esta unção esteja sobre ti, para que impactes a São Paulo e a Brasil para Cristo. Que se acenda um fogo que avivará o espírito da igreja, preparando-a e a dinamizando para o crescimento em nome de Jesus. Um avivamento de salvação sobre São Paulo e sobre todos os estados do Brasil. E será tão grande esse movimento do céu que terá que alargar o lugar da sua tenda, dos edifícios. Não poderão conter as multidões que virão por todo esse tempo na presença e na glória de Deus. O Espírito Santo levanta uma geração de poder, de autoridade, uma unção de vida, que você vai poder fazer proezas e maravilhas. Como dizia Davi, contigo eu farei proezas, contigo derrubaremos muros. Quando o Espírito Santo está sobre você, você se converte num ser maravilhoso. Proclamo um vento fresco sobre a Igreja Quadrangular de São Paulo e de todo o Brasil, para a glória de Deus. Deus muda a atmosfera. Deus muda o ambiente de Brasil, em nome de Jesus. Estamos indo bem? Amém. Amém. Glória a Deus por isso. Que palavra poderosa. Muito grato, pastor Misael, por sua palavra de encorajamento e sua palavra de motivação. Todos nós estamos muito contentos por receber esta palavra sobre oração e sobre estar em comunhão com o Senhor. Quero aqui abrir um espaço aqui para vocês aí. Eu anotei tantas coisas aqui, para vocês comentarem um pouco aí sobre essa palavra que o pastor Misael trouxe para nós, e outra sobre a bênção que ele liberou sobre nossas vidas. Quando passar essa pandemia, se prepare, porque a sua igreja vai bombar, em nome de Jesus, sua igreja vai bombar. Pastor Luiz Ferreira, muito amigo também do pastor Misael. Por gentileza, pastor Luiz, faça suas considerações ao pastor Misael, sua saudação e também sua pergunta. Boa tarde, pastor Misael. Estou feliz em ver-te conosco hoje. Como estás, família, esposa? Estou muito bem, muito bem, contente de ver-lhe, irmão Luiz, feliz aqui com a família, encerrados, orando, buscando o rosto de Deus e com a esperança de que isso termine para iniciar um novo tempo. Que bom. Ele tem uma pergunta, pastor Misael. Crês que desta vez há uma preparação para um grande colcheta e multiplicação da igreja? Sim, eu creio. Penso que é uma das grandes colheitas finais, que Deus está preparando um exército, mas necessitamos o enchimento do Espírito Santo. A igreja quadrangular tem que voltar às raízes, a se lembrar de Amy Macpherson,
O enchimento do Espírito Santo, a glória de Deus, os milagres, os prodígios, as manifestações, as conquistas, o tocar na vida das multidões, o ter uma influência sobre a população. É por isso que se requer o dunamis de Deus, para que os nossos templos possam estar cheios pelas multidões, multidões necessitadas e famintas também pelo Espírito de Deus. É, olha, pastores, e o pastor Misael, desculpa, pastor Misael, que eu não consigo falar muito bem, falar em espanhol, mas o pastor Misael está nos lembrando aí aonde nós estamos fincados, né? Nós acreditamos no Deus que salva, que batiza no Espírito Santo, que cura e que em breve Jesus vai voltar. Ele está pedindo para a gente o quê? Fortalecer essas raízes. Olha que coisa linda. Olha aí, Marcos. Nossa. Pois muito é, pastor isso, Luiz. Hein? Exatamente, é fortalecer as nossas raízes e lembrar, e o pastor Misael falando sobre as raízes da igreja quadrangular, eu lembro que há 39 anos atrás, eu aceitei Jesus, e eu me lembro que a igreja, na verdade, começou na minha casa, com 5 pessoas, chamávamos de ponto de pregação. Na verdade era uma célula, nós ainda nem chamávamos de célula. E desse ajuntamento de 5 pessoas na casa dos meus pais, saiu uma congregação, saiu uma igreja, e hoje nós temos aqui 23 igrejas. Olha que coisa maravilhosa. Pastor, aleluia! Pastor Misael, somos muito gratos por tudo que ustedes han hablado para nosotros. Tenemos algunas preguntas para el pastor. Pastor Misael, ¿cuáles estrategias tem utilizado para trabajo las células en este tiempo de pandemia? Bueno, nós temos o Zoom. Através do Zoom, nós temos comunicação com toda a liderança. Estamos ensinando a palavra de Deus. Estamos nos relacionando com as pessoas. E através do Facebook e YouTube. Estamos pregando às pessoas nos grupos familiares. E nas células as pessoas se reúnem. Colocam nas suas televisões, ou na rádio, ou no Facebook. Existem diferentes ferramentas que estamos usando e se reúnem nos dias de quarta-feira, sexta-feira, domingo na manhã e domingo à noite. E também nos sábados se compartilha uma mensagem aos grupos, às células, e as pessoas estão na expectativa, recebendo a palavra de Deus, estão orando, estão fechadas, mas estão conectadas conosco. Não estamos deixando que isso morra. E também estamos preparando as pessoas através do Zoom. Não estamos nos detendo em todo esse trajeto. E eu espero que o dia que se abra o templo, as pessoas saiam correndo desesperadas para ir adorar a Cristo, a Jesus. Muito bem, muito bem. Amém. Ele disse que ele também está usando a ferramenta do Zoom, juntamente com a sua equipe, com a sua igreja, fazendo vários cultos aí no meio de semana, sábado, domingo. E é exatamente isso que nós também, todos nós estamos fazendo, né? É Zoom para lá, é Zoom para cá, é um Zoom, Zoom, Zoom. Na verdade, hoje, queira ou não queira, todos nós estamos liderando células. Bem, pastor Misael, estou a falar para os pastores que estão conosco pelo canal do YouTube, que todos nós estamos hoje sendo pastores de células, pastores líderes de células, queira ou não, por causa da pandemia, estamos todos conectados, estamos trabalhando no trabalho via Zoom. Isso é muito importante porque eu sinto que Deus está
a nos empurrar a ser líderes, ainda que seja por videoconferência, mas Deus quer que os pastores também cuidem de seu povo, de suas pessoas, de seus líderes, nesse tempo de pandemia. Está muito correto. O pastor tem que usar a tecnologia e nos colocar atualizados da tecnologia. Porque se nós não apacentamos o rebanho, outros vão fazê-lo. Temos que ser muito diligentes e ter muita capacidade para fazê-lo. Se não temos a experiência, ninguém nasce com experiência. A experiência se alcança com os dias, mas necessitamos alimentar o rebanho. Devemos nos sentar e utilizar as ferramentas que nos colocaram à disposição. O YouTube, que é uma ferramenta muito boa, o Facebook, o Instagram. E tudo isso está à disposição. Deus está sendo bom para que podamos ter todas essas ferramentas para poder proclamar o Evangelho e levar o alimento espiritual ao povo que dirigimos. Que não façam isso outros, mas que façamos nós mesmos e o façamos bem. O pastor está dizendo que se nós não usarmos essas ferramentas agora, certamente outros vão estar usando, né? Então, todos nós, pastores, hoje, temos que estar nos atualizando, buscando todos os recursos tecnológicos que estão à disposição para que nós possamos pregar o Evangelho, para que a gente possa cuidar, né, das nossas células, das nossas igrejas. Nós temos sentido uma grande experiência aqui em nossa igreja. É lógico que, por causa da pandemia, nós tivemos muitas pessoas que perderam seu emprego, tiveram seu salário reduzido. Isso é geral, né? Isso é no mundo inteiro. Todavia, nós estamos mantendo, a igreja está se mantendo, porque as pessoas estão sendo pastoreadas, e creio que essa é uma modalidade que ela não pode parar, mesmo depois que a pandemia passar. Eu creio que nós, a partir de agora, temos que nos tornar também pastores, que preguem online, que usem essas ferramentas para atingir, né? Haja visto que o nosso presidente da República praticamente se elegeu só pelas redes sociais. Então, o poder de influência, o poder de alcance que nós temos é algo muito grande. E nós vamos, e nós precisamos buscar cada vez mais essa tecnologia. Pastor, eu queria saber, a pastora Dionísia está conosco aqui na sala de bate-papo? Pastora Dionísia está por aqui? Alguém do Conselho Nacional, além do pastor Tamar, nosso coordenador? Sim. Ela está no YouTube, ela tá nos assistindo pelo YouTube. Ok. Bom, pastor Misael, eu estou a falar aos pastores que creio que a partir de esta pandemia, todos nós não podemos parar de predicar a palavra também com as redes sociais. Se tornou, acho que isso é algo que todos concordam, que é algo importante, de suma importância, continuar também, não somente os trabalhos em loco na igreja, no templo, nas casas, mas também usando a ferramenta de online. Qual sua sugestão para nós outros? É muito bom, definitivamente. Eu gostaria de aconselhar-lhes. Uma das coisas boas que nós temos feito atualmente, as células têm uma estrutura muito boa. Eu tenho uma relação forte com a minha equipe, e eles, por sua vez, têm outro grupo de pessoas debaixo da sua autoridade, e eles dirigem uma relação muito saudável, informando, animando e fortalecendo o espírito das pessoas através das redes sociais e através do Zoom, que também é uma ferramenta muito boa.
para ensinar, para capacitar e para animar a grupos diferentes. Eu penso que as redes sociais têm um papel básico para todos nós. E dependendo da rede que mais se usa no Brasil, temos que usar essa. Por exemplo, o YouTube é uma ferramenta maravilhosa que todos os pastores devem ter sua conta. E todos devemos utilizá-lo para que a igreja esteja escutando a eles ou estejam escutando aos líderes principais que falem e que lhe sintam como pastor. Ok. Pastor, neste exato momento estamos ao vivo no canal do YouTube IEQ Itaim Paulista e já atingimos cerca de 280 casas, pessoas que estão ao vivo ouvindo sua palavra, ouvindo seus conselhos e também ouvindo as palavras e conselhos de nós pastores. Algum pastor aqui gostaria de fazer uma pergunta para o pastor Misael? Olha, gente, é uma grande bênção ter ele conosco aqui. Alguns nossos coordenadores aí, pode abrir o microfone ou levanta a mão e eu abro o seu microfone. Tem alguém que gostaria de fazer uma pergunta para o pastor Misael? Muito bem. Mais alguém que quer fazer? Vamos lá, gente. Senão eu vou indicar, hein? Vamos lá, eu vou indicar. Olha, eu que indico mesmo. Vamos lá? Pastor Fernando, eu vou abrir teu microfone. Abre teu microfone, pastor Fernando. Nosso coordenador, pode fazer uma pergunta, se você quiser, uma palavra, pastor Misael. Precisa ativar o som, pastor. Isso. Não está saindo o teu som. Então, enquanto o pastor Fernando vai arrumando o som dele lá, o pastor Olegário. Pastor Olegário, sua pergunta para o pastor Misael. Paz, pastor Misael, paz a todos os pastores. Que Deus abençoe você que está na sua casa, nos acompanhando nessa hora, esse momento importante, especial, para quem tem trabalhado com a visão celular. Pastor Misael, quero agradecer, por ter me atendido, e esse momento está acontecendo por conta da sua generosidade nos atender. O que eu percebi? Nesse tempo de pandemia, eu vi o senhor ministrando para a nossa nação brasileira, para o povo no Acre. Agora, estamos nós aqui em São Paulo também sendo ministrado. E nós nunca tivemos tão perto, tão linkado como neste momento, e falando a nível de nação. É somente para o Brasil ou o senhor tem ministrado para outros países? Como é que o senhor enxerga esse momento dessa conexão das nações a nível espiritual? Ok, a última parte eu não entendi. Pastor Misael, pastor Olegário perguntou se você está predicando também online em outros países, para outras pessoas, outras nações, e se como está sendo esta conexão com outras nações. Muito bem, eu tenho muitos amigos no mundo e fazemos muito contato através das redes sociais ou YouTube, e eu prego com eles, compartilho experiências de como estamos fazendo aqui. Agora eu estou com um novo projeto devocional de 5 minutos. E o estou enviando a muitas nações do mundo. No nosso Facebook, temos muita gente conectada de nações que escutam as mensagens de Deus e muitos os reproduzem essas mensagens que estamos indo. Por exemplo, eu tenho uma oração forte que fiz em favor do país por causa da pandemia,
E tem 3 milhões e 300 mil pessoas que han reproduzido essa mensagem. Sei que estamos indo forte através do YouTube, através do Instagram e também do Facebook. Deus tem aberto portas para as nações. Sim, pastor. Muito grato. Pastor Fernando, conseguiu abrir teu áudio já? Não estamos ouvindo o pastor Fernando. Não estamos ouvindo o teu áudio. Quem que é a outra pessoa que também pediu a palavra? Pastor? Pastor Sandro. Vamos lá, pastor Sandro. Abre teu áudio e faça a pergunta. Boa tarde, paz a todos os pastores, né? Nesse momento tão especial para nós. E eu gostaria de fazer uma pergunta ao pastor. Nós estamos num momento no mundo aí dessa pandemia e todos têm usado uma ferramenta bem ímpar, que de um modelo até igual, um parecido com o outro, que é as ferramentas virtuais. Mas eu gostaria de perguntar para ele qual o modelo celular que ele usa na sua igreja, com a sua equipe, né? Aqui, por exemplo, eu peguei o MDA e adaptei a minha realidade. Eu gostaria de saber qual modelo que ele usa, as ferramentas que ele usa para as suas células, o treinamento dos seus líderes, de toda a sua equipe, da sua igreja. Essa é a minha pergunta, pastor. Vou tentar traduzir, tá? Pastor, ele está a perguntar quais as ferramentas que os seres usam para discipular, para equipar seus líderes, né? Acá ele usa um sistema do pastor Abe Huber, MDA, e eu gostaria de saber qual a forma que você usa para poder trabalhar com sua liderança. Qual material, qual método, qual melhor maneira de se trabalhar com seus líderes. Ah, muito bem. Nós temos um material de discipulado. O processo de formação dura 7 meses. Desde que se converte uma pessoa até ser formado como um líder de célula, são 7 meses. As pessoas que se convertem a Cristo, lhe fazemos uma recepção, lhe damos uma visão, o processo de formação, e imediatamente eles entram. É um discipulado muito interessante para consolidar, mas ao mesmo tempo formar como líderes de célula. Temos tido resultados muito grandes, porque todos fazem. Todos entram nesse processo. E cada 2 meses, estamos graduando 120, 150 novos líderes para os grupos da célula. É um projeto muito bom, e eu diria sistemático, para formar líderes, e nos está dando fantásticos resultados. Okay. Pastor Sander, ele tem formado líderes a cada 2 meses, 150 líderes aproximadamente a cada 2 meses, pelo que eu entendi, e o material, ele tem um tempo de 7 meses de formação, né? E eu estive lá em Honduras, eu tive o privilégio de estar com a equipe de pastores aqui do Brasil, lá em Honduras, conheci a igreja, fui impactado pelo que nós vimos ali, pelo trabalho, pelo carinho e pela seriedade. Uma coisa que me chama muita atenção na vida do pastor Misael é a seriedade com que ele leva esse trabalho, esta visão, esses princípios bíblicos. Ele não somente prega aquilo que ele vive, mas ele vive de fato aquilo que ele prega. E para nós, é claro, sempre é uma grande honra a gente poder ter uma pessoa como o pastor Misael, com tanta experiência e com tanta seriedade naquilo que ele faz.
Mais alguém tem alguma pergunta? Porque nós já estamos chegando nos finalmente aí. Pastor Fernando. Pastor Marcos. Sim. Pastor Luiz, só para o pastor Sandro, quando a gente tiver uma outra reunião do GD de São Paulo, eu tenho todo o material do pastor Misael, eu posso levar e a gente compartilha aí. Ô, pastor Luiz, muito ingrato, amado irmão. Sabe por quê? Porque nós estamos com uma, plataforma aqui em São Paulo, no Google Drive, onde nós estamos enchendo de materiais, os materiais do trilho, colocando livros, colocando apostilas. Se você puder compartilhar, aí a gente já compartilha com o estado inteiro, né? Beleza. Se você puder fazer isso, a gente manda o link para você, você coloca no, sobe no Google Drive para a gente e os nossos coordenadores terão acesso a esses materiais. Quero aproveitar e dizer que, como o pastor Misael pregou aqui sobre oração, a vida de Jesus, o segredo é a intimidade, a oração, a busca. Eu quero dizer para vocês que na descrição aqui do canal do YouTube, se você for ver na descrição aqui, tem um livro em PDF para vocês, O Poder do Jejum e da Oração. Você pode fazer um download, você pode baixar esse livro e você fazer a leitura desse livro. O Poder do Jejum e da Oração está totalmente aí, gratuito para você poder baixar aí, tá bom? Pastor Fernando, vamos ver a sua pergunta? Não estamos ouvindo, Pastor Fernando. Pastor Fernando, não estamos te ouvindo, ok. Mais algum coordenador quer fazer alguma pergunta? Não. Pastor Misael, em nome do nosso presidente nacional, pastor Mário de Oliveira, sua esposa, pastora Bianca, em nome do nosso presidente do estado de São Paulo, pastor Antônio Stefan, e sua esposa, pastora Lourdes, em nome de todos os nossos coordenadores, e também em nome aí, toma a liberdade do nosso coordenador nacional, pastor Itamar, eu quero agradecer pelo seu tempo tão precioso que foi dispensado para conosco. Muito ingrato por seu tempo, por sua palavra, por seu amor, por sua dedicação e por nos ensinar um pouco mais de tudo que vocês têm recebido da parte do Senhor. Deus lhe bendiga, bendições a sua família, sua igreja. Graças. Muito grato e em nome de toda a nossa liderança em Brasil, que Deus lhe bendiga poderosamente. Deus lhe bendiga, muitas graças. Deus abençoe. Obrigado, Deus abençoe. Pastor. Vai. Bem, gente, está aí o pastor Misael, um homem abençoadíssimo, uma pessoa que tem realmente sido aí um ícone, né, no mundo inteiro. Está aí, ó, nós estamos agora aí com mais de 230 pessoas aí no YouTube, tá ok? Aí, teve gente de onde aí? Já sabemos onde o pessoal. Opa, deixa eu ver aqui. Estamos já chegando aí perto do fim. De findar o nosso evento aqui. Quero saber de vocês se vocês gostaram, se foi bom para vocês. Bom, enquanto vocês vão pensando aí, deixa eu ler aqui, ó, alguns locais aí que acessaram a gente aqui, ó. Taubaté, Rio Preto, Osasco, um beijo para a nossa coordenadora nacional da Uniora, a pastora missionária Dionísia, e também nossa conselheira, né? Missionária, muito obrigado. Deus abençoe grandemente a senhora. Pessoal de São José do Rio Preto, pessoal de Jaú, Assis, Fortaleza, Ceará, São Paulo, Zona Norte, Jaguaré, Novo Horizonte, Ibirité, Itaquaquecetuba, muitas regiões, não colocaram o número da região. Pessoal lá de Honduras, né? Lógico, o pastor também estava com a gente, pastor Misael. Pessoal aqui em peso aqui no Itaim Paulista também, aqui na nossa região. Enfim, Deus abençoe. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham, pastor Ronaldo, Macapá, Amapá. Espero que vocês tenham gostado e que tenha sido uma grande bênção para vocês. Vejam, nós não podemos fazer ajuntamentos nem regional, nem local, nem distrital, nem estadual e nem nacional. Mas nós estamos nos reunindo virtualmente. Olha que bênção. Sabe o que é isso?
as portas do inferno não prevalecem contra a igreja do Senhor. Essa é a promessa de Deus para nós. Amém, pastor Carlos? Pastor Carlos, abre aí o seu áudio aí, pastor Carlos de Assis, e você deu um glória a Deus aí. O que você está achando aí do trabalho? Foi bom? O áudio, abre o áudio aí, vamos ver. Agora abri. Isso. Não, benção, pastor, uma benção mesmo. Glória a Deus, porque ninguém pode parar a igreja, né? A igreja, ela não fechou, a igreja, ela se multiplicou. E nós estamos chegando longe agora, né? Para a glória de Deus. E nós louvamos a Deus pela palavra, pela forma como foi hoje aqui. Né? Eu sei que nós estamos num caminho, numa direção. E agradecemos a nossa liderança, agradecemos ao Senhor aí por nos estar nos liderando esses dias, tá bom? Obrigado, muito obrigado, pastor. Eu tinha visto aqui a pastora Maria também. Pastora Maria está com a gente aqui? Não, pastora Maria, tem várias Marias, né? Verdade, tem bastante Marias. Mas a pastora Maria, a nossa coordenadora, foi nossa coordenadora do Estado de São Paulo, está com a gente? Não. Não? Ok, pastor Fernando, vê se você consegue abrir teu áudio agora. Ele está aberto, mas não chega. Não está chegando, pastor. Não está chegando. Bom, amém. Gratos a Deus. Deixa eu ver aqui o que temos mais aqui. Muitos não falaram a cidade e nem falaram o número da região. Ah, tá. Só falaram o número da região. Então, muito obrigado a todos vocês, gente, que estiveram conosco aqui. Muito obrigado a você que está aí no YouTube conosco. Deus abençoe vocês poderosamente. E eu quero agradecer nosso coordenador nacional, agradecer o pastor Luiz aí, esse parceiro, né, esse irmãozão aí, a minha amada esposa, a todos os coordenadores, né, a todos os pastores que estão conosco aí. E vamos encerrar então essa nossa transmissão aqui. Você que está no YouTube fazendo, né, cantando a nossa música lá, vai ser uma virada só. Ó, vai ser uma virada só? Não, vai ser uma virada só. Almas. Lançar rede, né? Pô, desculpa aí. Eu pensei que eu estava no culto da igreja. Ó, ganhar almas. Vamos puxar a rede aí. Nós vamos encerrar com essa canção. Muito obrigado a todos. Faça seu comentário aqui. Se você puder também, dê uma dançadinha aqui no YouTube. Dá uma gingada aí dizendo, é tempo de ganhar almas. Nossas igrejas vão se encher. Foi a palavra liberada pelo pastor Misael. Se prepare, é o tempo de você buscar a presença do Senhor, de você orar, de você se separar para aquilo que Deus vai fazer. Vai ser muito grande aquilo que Deus vai fazer. Amém? Deus abençoe vocês. Vamos agradecer. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor nos deu. Que o Senhor abençoe cada um dos meus irmãos que estiveram presentes conosco aqui. Obrigado pelo pastor Misael. Obrigado, Senhor, pelo pastor Legário que fez essa ponte, pastor Luiz. Obrigado, Senhor, pela nossa liderança nacional. Obrigado pela nossa liderança estadual. Abençoe, Senhor, o pastor Itamar com todo esse projeto, com os coordenadores estaduais do Brasil inteiro. Deus abençoe a nossa amada Igreja Quadrangular e que nós possamos ganhar muitas almas para a glória e para o louvor do nome de Jesus. Deus abençoe, gente. Vamos lançar a rede aí, ó. Todo mundo fazendo assim, ó, lançando rede aí e puxando a rede, hein? Vamos lá. Queirão em meu nome. Vinde a mim. Obrigado. Farei pescadores. Valeu, gente. Deus abençoe. Queirão em meu nome. Lança a rede nesse mar. Segura aí.